Olá, eu sou a professora Cissa. Seja muito bem-vindo ao nosso canal Explicando um Pouco Mais. Se você é novo por aqui, eu já te convido a inscrever-se no nosso canal, deixar aí o seu joinha, ativar o sininho para que seja notificado sempre que tiver um novo vídeo. E para você que já está aqui conosco, um super beijo. Então hoje nós iremos fazer um trabalhinho lindo de artes aí, ó, para você utilizar no Natal. Olha que coisa linda esse anjinho. Super fácil de fazer. O que você vai precisar? Esse eu vou fazer branquinho, ó. Tô usando aqui, ó, uma folhinha branca, uma folhinha A4, mas você pode usar cartolina, papel color 7 colorido, ou usar a folhinha branca mesmo, como eu vou fazer esse aqui, né? Um anjinho branco é sempre muito bonito. Tesoura, cola. Aqui eu vou usar um pedacinho de linha, mas pode ser também barbante. E mãos à obra. Então, bem fácil, ó. Primeiro eu vou pegar a folhinha A4 e vou dividir essa folhinha no meio. Então, primeiro eu vou marcar e vou cortar. Daí agora eu vou fazer um leque com essas folhinhas. A mesma coisa, nas duas folhinhas, um lequezinho. Dessa forma. Prontinho, agora eu vou arredondar aqui as pontinhas. Em um, eu vou arredondar os dois lados. No outro, eu vou arredondar só uma partezinha. Então, tá aqui, ó. Os dois lados arredondado. E esse aqui é apenas um ladinho. O que que eu vou fazer? Esse aqui, vou pegar um pedacinho de linha, pode ser barbante também, pode ser uma fitinha, tal, tá? O que você tiver aí na sua casa, na escola, e vou amarrar aqui em cima. Corta esse excesso de linha, e essa pontinha aqui que ficou muito grande também, ó, tá bom? Então, aqui é o corpinho do nosso anjinho. Agora, essa outra parte aqui eu vou fazer assim. Primeiro, eu vou dobrar ao meio. Pontinha com pontinha. Ótimo. Achei aqui o meio, eu vou colocar a linha também. Vou dar o mesmo nozinho. Eu dobro a linha, ó, pra ficar mais forte. E vou fazer a mesma coisa aqui no meio. Agora, eu vou pegar essa partezinha aqui, ó. Só essa primeira partezinha aqui, ó. Dos dois lados, tá vendo? Eu vou passar cola. Deixa eu pegar um pedacinho de papel aqui. Só para despejar um pouquinho da cola que tá no tubo grande. Essa aqui é a colinha branca que você tem aí na escola mesmo, tá? Aquela colinha escolar. Então, eu vou passar aqui. Com cuidado para não pegar a parte de trás. Vou passar aqui na pontinha também, ó. E vou encaixar agora aqui. Segura um pouquinho, que é para prender direitinho. Ó, já tá saindo a asinha do anjo, ó. Tá? Você segura um tempinho maior.
Ó, aqui ainda não colou direito, tá vendo? Tem que segurar um pouquinho mais. Bom, enquanto tá colando, eu vou preparar aqui a cabecinha do nosso anjinho. Tenho aqui uma fitinha de durex que eu vou tirar aqui um círculo. Prontinho. Ó, o tempinho que nós temos, ó, já colou aqui em cima direitinho, né? Agora, o que que eu vou fazer? Vou abrir assim. Vou aqui colar a cabecinha aqui na frente. Nesse aqui, ó, como você pode ver, eu colei aqui um lacinho de fita, mas você pode fazer com lacinho de papel também. Daí você pode fazer assim, ó, um lacinho. Eu vou tirar aqui no papelzinho vermelho, só para sobressair melhor aqui no branco, mas você pode fazer com esse papelzinho aqui. Vou dobrar assim e vou passar um pouquinho de cola. Passo aqui em cima e viro pra cá. Aguarda secar. Tá? Eu já vou colar aqui no nosso anjinho. Tá colando aqui a cabecinha ainda, mas eu já vou colar aqui o lacinho. Olha que gracinha que ficou o nosso anjinho, gente. Olha que coisa mais fofa. E se você quiser pendurar na árvore de Natal? Fica difícil pendurar, né? Mas aí a gente pode fazer uma fitinha também de papelzinho, ó. Tirei aqui, ó, uma tirinha. Colo aqui assim, dessa forma. Daí, eu vou passar um pouquinho de cola aqui. Vou prender aqui, ó, na cabecinha dele. Olha que fofo, gente. Só aguardar secar e aí você já pode utilizar e pendurar na sua árvore de Natal. Lindo, né? Então, te convido, se é novo aqui no nosso canal Explicando um Pouco Mais, a inscrever-se e ativar o sininho. Fazer esse lindo trabalhinho, esse lindo anjinho natalino aí com a sua família ou na escola. Espero que vocês tenham gostado do nosso trabalhinho de hoje. Um super beijo e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!